bom? Tudo na paz? Aqui quem fala é o Redianos, sejam todos muito bem-vindos. Segue todas as nossas redes sociais e venha nos ver na roxinha também. E não se esqueça de curtir, comentar, salvar nos favoritos e compartilhar os vídeos. Sem mais delongas, bora pro play. Champions League. Saiu. Vamos ver. Vamos ver o que a gente vai pegar. Vila Real, Sporting e o Clube Bruges, é assim que fala? Caraca, tem... Nossa Senhora. Um grupo tranquilo. Dá pra passar. Na anterior que foi pesadão. Vamos ver como tá os grupos aqui. Somos líder, hein? Também sofremos 5 gols, cara. Pelo amor de Deus. Ah, o Leeds só fez um. É o pior ataque. Nosso City, mano. Mas vamos ver como tá a Champions League. Milan, Atlético de Madrid passam. Fenerbahçe e Dinamo ficam. Aqui acho que vai ser nós e o Vila Real. PSG e Juventus. Inter. Leipzig, talvez. Que foi o vice-campeão, né? Leipzig. Napoli. E agora entre Aston Villa ou... Borussia Mönchengladbach, não sei. Real e Bayern, caraca. Os dois também são ridículos, né? Manchester United, Wolves, talvez. Aqui que é o mais pesado, hein? Talvez passar Barcelona e Arsenal. Nossa, aquele podo lá, coitado. Nunca apareceu na vida, enquanto aparece, vai cair um grupo ruim. Aqui se vê em Porto, City, Benfica, City ainda foi pra Europa League. Roma e Hoffenheim, Lazio, Frankfurt, Liverpool, Ajax, Nice, PSV, PS Rangers, ou talvez Panathinaikos, Borussia, e gente, talvez. E aqui, nossa, que já foi pior. Europa, Conference League. Deixa eu ver se tem algum time relevante. Até o Mônaco, o Tottenham, Real Sociedad. Só. Beleza. Vamos ver o e-mail. Ô louco, o pessoal que foi pra seleção. A Alemanha teve o Mokoko e Ter Stegen. Espanha, o Gavi. Inglaterra, Howard, Harden, Holanda, o Rato, Bélgica, o Vermeeren, Romênia, Mazilu, Hungria, Kakés, Noruega, Bob, Ucrânia, Tchevchenko e o México, Cabeças. Nossa, o... Os pontos que não foi, Rueta? Então, bora pro jogo. Acho que vai ser o último jogo, e este dá pra encerrar. Aqui, vou tentar colocar de novo aqui, só que eu acho que vou trocar a zaga, vou colocar outra zaga, vou colocar o Graf e o Jensen, e aqui o nosso amiguinho Ramos, tá, aqui é o Fischer, que eu gosto muito dele, pra fundir tá me decepcionando um pouco, vou trazer um Araújo. Aqui, vou deixar os atacantes sempre. A Rueta foi nível 89, hein? Mocorro 93. Tá só azar que eu troquei o goleiro. Cadê mais chance para esses meninos? E simbora. Hoje temos um confronto que todos aguardavam. E o clima do estádio está sensacional para o jogão. E aí, será que dá? É aqui, aí, Esports. Vai dar. Bora. Fala, galera.
começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Eu sou o Gustavo Villani, comentando o jogo com a gente, Caio Ribeiro. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. Ah, sacanagem, hein? Olha, confesso a melhor expectativa possível. Eita. Caioba. Eu espero um jogo aberto, com os dois times jogando em direção ao gol. Nada de retranca. Boa. Caraca, foi muito forte. Escalação confirmada, na tela. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Ah, que é isso. Esquema, Villani, principalmente bateu no cara pontas, e voltou pra ele. Tá linha, bom. Né, criando espaço na defesa adversária. Esse é o time do Leeds que começa o jogo. O esquema é o 4-3-3. Demorei. Três jogadores no meio campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão pra cima, Villani, vão pra ganhar. Vida dura para a marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir para o fundo, como cortar. Tira pro daí. Meio e bater no gol. Boa. Ah, nada a ver, hein? Nada a ver esse bote, cara, deu. Ah, gente. Caraca, defesaça. Boa. Tem ninguém no ataque, vai ter que ir o seu Gavi mesmo. Caioba, o professor tá com o peito estufado e com o queixo erguido. Foi eleito o manager do mês. Tudo tem dado certo pra ele. Voltando. O time tá bem na tabela, se colocando na disputa pelo título. O prêmio é um reconhecimento a esse grande trabalho nas últimas semanas. Ah, fui o manager do mês, da hora. Também três jogos, três vitórias. E a bola fora as copas, né? Caraca, mas a gente consegue ficar com a bola. Olha lá, mano. Olha isso. É isso, você rouba a bola bate no cara e volta. É muita mentira. Bateu mal, muito mal pra longe, Caio. Isolou, né? Não pegou como queria nessa falta. Recebe Gavi. Recebe agora Mukoko. Não, o Gavi aqui, mano. Puta merda, o cara é livre, ninguém marcando. O cara vai me errar o passe. Tá de brincadeira. Encaixar o contra-ataque, quem sabe? Ah, nada a ver. Jogada limpa, na moral, na bola. Vai, atacante, posta. Conduz a bola pro ataque. Ah, mano, por que jogou pra trás assim? Vai direto pro gol. É, a gente tem que ter dificuldade com o time lá de baixo, viu? Pelo amor de Deus. Olha os caras indo embora da bola. Mas não parece ninguém na área, cara. Cadê os caras pra fazer gol? Cadê esses caras, mano? Tudo escondido. Kerks. Gavi recebe. Recebe Gavi. Vem, cara, tudo escondido, mano. Tentando gol
jogo. A torcida faz barulho. Esse escanteio é a primeira chance que o time tem de desempatar o jogo em muito tempo. Jogador todo escondido, mano. Chegando em linha de fundo pra poder tocar pra trás, não parece ninguém. E eu quero ficar de olho pra ver se vem alguma surpresa por aí. Aqui, cara, pode passar. Tem espaço pela lateral. Sai da ponta, corta pro meio. Quero ver. Arda Güler. Caraca! Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto. Vilani, defesa de puro reflexo. Caraca! Esta pra fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. Contratação confirmada pelo Arsenal. Tudo assinado e Batman. Agora é esperar a estreia dele. Que presentaço pra torcida, Vilani. Que bosta. Não. Passe por cima. Beleza. Para retomar a posse de bola na defesa. Jogo parado. Vai entrar sangue novo. Ah, o cara foi embora. Volta pro meio. Escapou, passou da marcação. Pega o goleiro. Vai, Mococo. Mococo com a bola. Mococo corta, traz pro meio. Golaço. De quem dominava o jogo e enfim abre o placar. O gol tava amadurecendo. Tava difícil fazer gol, hein? Sair, e acabou saindo nessa bela jogada. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa tava arrumada. E aí, na cara do gol, teve uma chance clara e não perdeu. Mandou bem demais. Eu confirmo, placar 1-0. Beleza. Chegou a marcação, não pode perder. Greenwood. Ah, tá de brincadeira. Olha isso. É incrível, cara. Você tira a bola vola pro pé do cara, mano. É impressionante essa mentirada. Puta merda. Ah. Tem o passe e é pra área. Pode ser o gol. Aí, mano. Na defesa, segue a pressão. Caraca. Chance perdida, não deu em nada. Olha a chance do contra-ataque. Engatilhou pra fazer. Gol. Mais um. Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando pra matar o jogo. O time recuperou a bola e partiu em velocidade pro contra-ataque. E aí, no mano a mano, o instinto decisivo. É o Gavi, né? Não, qual que é o Araújo mesmo? Aqui eu acho que vou colocar, tirar o Jesse, colocar esse aqui. Ramos é bem melhor, hein? Tem mais ritmo. Por enquanto. Ivo apareceu, pegou de jeito e mandou uma bomba. Bela finalização. Vem aí sangue novo, 2 alterações na equipe. Caraca. Divide, limpo, rouba a sua bola. Ah, batendo no cara. Zaga.
Bola perdida. Se passa. Cara, tô querendo. Você quer pegar um jogador, mas não vem. Vem todos, até goleiro, mas menos jogador que você quer. Tem tudo pra ser um bom jogo, Vilani. A torcida tem a mesma expectativa. Vai, Roitinha. Vai descendo com a bola. Boa, pra fazer o gol. Araújo tá mal. Não, se bem que eu acho que vou deixar o Mococo nessa. O Roito tá morto. Bora no chute colocado, quase guardou o Caio. Fez o que tinha que fazer e bateu de chapa. Errou por pouco. Tchã. Tchã. Tô falando, meu. Bota batendo e rebatendo nos caras. Bate e volta. Apadou. Aronson. Mandou logo, primeira trave. Alivia a defesa como dá. Sobra campo pra jogar. Boa. Pra puxar o contra-ataque. Com espaço, desce a ladeira. Até como, né? Para ampliar no segundo tempo, a um passo da vitória, são 3 gols de vantagem. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E no mano a mano não ia desperdiçar essa chance, né? Bateu firme, com força, e depois foi só correr pro abraço. Olha lá, canto alto à esquerda, tá acabando o jogo, última volta do ponteiro do relógio. Acaba, juiz, boa. Apitou, passou a régua, acabou. Vitória em casa, mais 3 pontos no campeonato. Primeiro jogo sem tomar gol. Mostra bem a superioridade da equipe hoje. Foi uma atuação realmente muito sólida, que não deixa margem para dúvida de quem foi o melhor hoje. Gostei do jogo dele hoje, Caio. E a sua opinião, amigo? Foi muito importante para o time nessa vitória, Vilani. A cobrança é sempre alta e hoje correspondeu em campo, ajudando o time a construir o placar. Justo. Entrevista pós-jogo. Time for just a few questions. Oxi. Continue tentando. Fez ficar perguntar sobre nosso time. Por conta dos outros times, mano. Os bolsões não te respeito. Thanks very much. Thank you. Fechou. Antes de mais nada, deixa eu salvar. Salvo, beleza.
Agora vamos melhorar o trem de todo mundo. Plano de desenvolvimento. Aqui já tá quase. Posso aposentar, então. 58. Caraca, 58 agora, hein? Ah, vai ter que vender. 29, 37. 39 aqui. 6, caraca, vou colocar aqui, ó, pra ele ter um melhor passe. Aqui 51, 51 e assim. Caraca, o Morgan. Cruz. Vou colocar isso aqui só para melhorar outras coisas. Nossa, 31 semanas. 25. Doze, 30, 32. Deixar no 12 aqui mesmo. 16, 14, 16, 14. 52. Caraca, meu, os caninhos estão novo, já tá com mau tempo pra poder subir. 6. Deixar aqui no 6. 46 já, caraca. E aquele menino que tu não tá querendo? Vitor Ramos aqui. É, Vitor Ramos é 14. Lateral direito, 26. Deixa aí. 17. 16 aqui, ó. Se bem que o Howard precisa melhorar um pouquinho mais o passe, ó. Passe curto e com curva. Caraca, o Howard chegou a 90, com 90, com 20 anos. 24, 27. Ah, vou melhorar o físico dele. Se bem que o pique também é bom, né? Ah, deixar aqui. 7, vou deixar aqui. Tá bom, 3. Caraca, o Duro Vilha ainda vai crescer, hein? 6, 19. Deixar no 6. 12. Só pra subir mais no corte de ataque. Ok, o Gavi, 2 semanas. Elemento surpresa. Eu quero que ele melhore mais coisa de noção defensiva, só que não vai aumentar, né? É, vou aumentar a força dele, vou deixar pra aumentar mais a força dele. Scaffolding 10, 11. Deixar no 10, 9. Deixar aqui que precisa completar também. 8, 8. Motorzinho. 16, deixar lá 16, 21, 18, 16, deixar aqui 16, ó, filho do vento, 11, vou deixar aí, caraca, 11, só que apoiador, né? Metezinho, deixar aí pra ter um chute melhor. Vou melhorar a finalização dele. Não. Vou colocar aqui pra ele ter uma. Passe melhor. Nossa, 60 já. Um 83 aqui. 2, 5, 2, 4. Vou colocar aqui atacante rápido pra ele ter a posição de ataque melhor e força do chute. Deixa eu chutar de longe. Fechou.
estatística. A estatística não vai ter quase nada, mas o Mokoko tem 9 gols já, hein? Rádio tem 4. Rueta tem 7 assistências, caraca. Rueta agora esse ano tá voando. Quem tá acabando o contrato? Arnold, Fischer, Angulo e Soto. Vou colocar aqui pra delegar. Nossa, pegou um. Ele é esporádico, beleza. Não quero subir muito o valor, não, hein? Esporádico ainda. Mais 3 anos. 3 anos. Sem multa. Fechou. A base. Cai fora. Cai fora também. Ah, já vou mandar esse aqui embora também, que já tem dois bons. Tá, só quero olhar se tem jogadores bons pra te trazer. Não, beleza. Os que são bons já tem time. Talvez. Vamos trazer. E o último aqui. Talvez. Ok. Agora vamos lá no elenco. E vamos ver. 5 semanas, 4 aqui, 4, vai. 10, 11, deixando 10. Isso aqui é novo, hein? Tudo 9, então vou colocar aqui como meio amador. Se é meio. Deixar se ajustar melhor. 10 semaninhas ainda. Tá. Deixa aí mesmo, deixa aqui. Isso aqui é novo. 8. Tá. Uma semaninha. Bora olhar o seu desempenho defensivo. 8. Tá. Fechou. Ah, esse aqui a gente trouxe agora, talvez seja bom. Esse aqui também talvez seja bom. Por enquanto, melhorzinho é nosso goleiro aqui. Aí o meio-campo. Eu não gosto muito desse negócio da base aqui. É muito. Nunca tem grande jogador. Enquanto daí demora muito pra subir. Beleza. E agora diminuiu um pouquinho porque mandei um embora, né? Acho sacanagem que ele conta as estrelinhas com o pessoal que tá na base. Faz sentido. Vamos ver como tá a classificação. Estamos em primeiro. E o Liverpool vai pegar o Knight agora, hein? E o Hatchan tá com jogo a menos. Vamos ver como tá lá embaixo. O City tá se recuperando um pouquinho. E o Schwarzer não, hein? Pior que o Schwarzer não tá sem aquele cara apelão. Só que não é titular o cara apelão? Nunca vi isso. Vamos ver os outros. Aqui a gente foi campeão. Ok. Aqui a gente não participa. Por enquanto não. Carabao Cup, vamos pegar meu Hall. Eita, nós estamos vindo de City, hein? Caraca. Aqui foi campeão. Aqui foi campeão. E aqui ainda não tem. Ok.
Estratégia de time, plano de treino, já foi. Ah, deixa eu ver como vai ficar o próximo jogo. A gente já deixar personalizado já os treinos. Então, time reserva e time titular. Fechou. Então, vou colocar todo mundo pra ter ritmo de jogo. Que o cansaço vai todo mundo se recuperar, acredito eu. Fechou. O restante vai se recuperar automaticamente. Ok. Elenco tudo ok. Relatórios. Tá cada vez pior. Escritório, deixa eu ver como que tá a situação. Beleza, temos um lucro de 43 milhões. É que a gente gastou muito nessa transferência. Só um jogador foi 200, mano. Enquanto as vendas de camiseta tá superando o salário. Tá. Vamos ver se tá chegando os jogadores. Mococo, líder disparado, com 6 gols em 3 jogos. Hatton já tá lá logo atrás, com 3 gols em 2 jogos, tá bom. Rueto, assistente, 5 assistências em 3 jogos. Aqui o nosso Schroeder tá em 11º jogo, sem sofrer gol em 2 jogos. Nós já teve jogador expulso, hein? E o resto eu vou nem olhar porque a gente ainda não participou nem nada. E acho que é isso. Domingo que vem a gente volta com mais fifinha. A gente volta. Eu vou avançar o tempo até chegar aqui. Temos o Leicester, Brugge, temos o Chelsea, talvez jogue com o titular aqui, hein? Vai jogar com reservas aqui na Copa. Aí reserva de novo. Titular. Talvez reserva, não sei. Tem bastante jogo ainda. Vamos avançar aqui o tempo. Tempo. Vai finalizar aqui. Deixa eu ver se tem mais alguém. Não, pode finalizar. Acho que aqui também eu vou poder finalizar. Finalizar também. Beleza. Vamos lá colocar os novos países. Criar rede de observação. Inglaterra novamente. Tipo habilidoso, ala ponta. Colocar qualquer um. Quem traz todos. Trazer brasileiros novamente. Isso aqui acho que vou demitir e trazer um novo. Torcer pra que tenha um cara bom. Oh, finalmente, hein? Trazer a Gelina. Fechou. Avançar o tempo. Cara, o Gullit não foi pra seleção, sacanagem. Nem o Reis.
Beleza. Ah, o Jimenez ganhou o prêmio. Meu cara faz um monte de gol e esse aqui ganha, tá bom. Oxe, como que eu vou assumir uma seleção se a gente não coloca coisa de seleção aqui? A Alemanha tá atrás de mim. Dá pra mudar isso daí? Colocar a seleção agora? Bom, acho que não, né? Nossa, que só editar, não. Tudo bem, não quero a seleção mesmo. Então, vamos finalizar aqui. Eu sei que tem notícias em uma conversa, não vou olhar agora para mim não esquecer de olhar. Salvar aqui e ver quem tá de online pra gente dar uma raidzinha. Deixa aqui nessa tela bonitinha. Deixa eu olhar aqui as peçanhas. Ah, teu canal V Game. Faz até que eu te mando alguma coisa pra ele. E ele tá em Subatom. Acho que vou mandar pra ele hoje. Vem. Chegou. Já venho já, gente, rapidinho.
Voltei. Então vamos lá de canquinzinha. Domingão tá saindo. Obrigado a todos que compareceram aí hoje. Agradeço ao Cass, que deu a radizinha pra nós hoje. O pessoal que seguiu. O pessoal que deixou no likezinho, conversou com a gente. Agradeço de coração a cada um de vocês. Tá? A gente se vê na próxima. Terça-feira estamos de volta com o último episódio do Assassin's Creed, que a gente vai fazer algumas missões secundárias, porque missão principal já foi encerrado. Beleza? Quem puder ir lá no canal do Overgame, a gente boa pra caraca e tá de subatom. Vamos dar aquela focinha lá pra ele. Fechou? Então, mais uma vez, valeu aí a todos. Domingão que vem a gente volta com FIFA. Terça a gente volta com a Assassin's Creed. Durante a semana os outros jogos conforme o calendário. Fechou? Desejo a todos um bom descanso, uma ótima semana. Fiquem com Deus, juízo e fui!